Fala galera, Gigaton Games na área. Olha só galera, hoje eu trago para vocês o aguardado e recém-lançado, lançou hoje, Watch Dogs. Galera, a versão que eu vou jogar aqui é a versão de PlayStation 3, tá? Porque o Gigaton é pobre e não tem um PlayStation 4 e pro computador, para o PC, bem. Meu PC não é aquelas coisas e eu sei que a maioria de vocês também tem PlayStation 3, então eu acho que não vai ser nenhum problema, né? No PC eu acho que não ia ficar muito legal. Vocês já sabem que a versão de PlayStation 3, os gráficos estão um pouco aquém do que foi apresentado, tá? Eu já joguei na casa de um amigo meu, já vi mais ou menos como que é, eu já tive uma ideia. Bom, a gente fala sobre gráficos e as minhas primeiras impressões, a gente conversa no meio do vídeo, tá? Eu não sei se isso vai virar uma série, tá, galera? Depende do feedback de vocês. Se o vídeo ficar legal... Bom, a gente vê isso depois, tá? O vídeo não vai ter cortes, como eu sempre faço, eu vou editar somente os loads, tá galera? Porque loading já é chato, esperar os loads quando você tá jogando. Assistir o vídeo deve ser mais chato ainda. Então, pro vídeo ficar bem dinâmico, que nem o Zangado fala, né? Eu vou tirar os loads. Eu vou editar os loads. E eu não resolvi o problema chato do delay, viu galera? Então, se você vê alguma nubice aqui, é o delay que tá me atrapalhando um pouquinho, tá? Então já sabe. Então, bora galera! Vamos lá, eu já dei uma mexida aqui nas opções, eu vou começar um novo jogo. E bora lá! Até que tá bonitinho o jogo, galera, olhando assim, tá? Mas eu acredito que isso seja uma CG. Isso é uma CG, galera. O load demorou um pouquinho, viu, galera? Do loading... Ok, estou no lobby do Merlot. Vamos ver aí. Beleza, Aiden. Vamos nessa. Eu vou invadir. James Smith. Olha só isso. Segredos e mentiras flutuando em uma nuvem de dados. É só levantar o braço e pronto. Tudo é meu. É nosso. Concentre-se. Eles têm um sistema de segurança perigoso. Quanto já conseguimos? 100 mil pratas em 30 segundos. Deus abençoe os ricos e famosos. Nós somos os magos da modernidade, sugando contas bancárias a partir de lá. Ouviu o que acabou de falar? O que foi isso? Olá. Eu acho que tem mais alguém invadindo. Vamos dar um esquema. De jeito nenhum. Continue com o plano, Greg. Aventura, meu garoto. Tenha fé em seu mentor. Algo acionou lá. Vamos ver o que. Obrigada. Estou escaneando o sistema. Estou quase lá. Eu vou encerrar agora. Não toque em nada. Consegui. Mas que merda é essa? Temos que abordar. Ainda não terminamos. Eu ajudo. Ei, acabou. Eu vou... O jogo tá dublado, galera. Puta que foda, velho. Morris. Sim? É com você. Um de nossos contratantes fez uma busca pelos hackers no serviço do Merlot. Pegamos eles. Chegou sua hora, Aiden Pierce. Mate. Mate a família dele. Os dias de hacker desse cara já eram. Matar a família? Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Oh? E
Isso é do jogo mesmo, galera. Isso me passa a impressão que a qualquer momento o jogo vai bugar. Não parece isso? Parece que a qualquer momento o jogo vai dar uma zica, vai dar um tchutchu no videogame. Mas isso é do jogo mesmo. Esse layout do Watch Dogs é muito foda, velho. Você precisa acreditar em mim, cara. Quem deu a ordem? Eu te falei. Eu não sei. Você não sabe. Matar a família. Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Então o que acha, Maurice? Conseguiu me assustar? Era um trabalho, cara. Eu não sabia. Quem estava falando com você? Quero saber o nome. Eles não falaram o nome. Eu vou te falar o nome. Lina. Lina Pierce. Eu não sei de nada sobre a criança, tá? Não era pra acontecer aquilo. Eu quero que você pense bem. Pense. Olha, cara. Mesmo se eu soubesse o nome, eu não falaria. Esse pessoal ouviu umas histórias. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Não dá pra deixar certas coisas pra lá. Por favor! Quem deu a ordem? Falei com ele no telefone, ele me disse onde te encontrar. Tudo que eu sei, cara, eu juro! Galera, esse já é o gráfico do bom, não preciso explicar, né? O nome! Me mata, cara, me mata logo! E como está sua memória agora? Círculo para realizar uma derrubada. Nossa! Toma que aqui é gigatão, mano. O Maurício não quer falar comigo. Mas aposto que falou com você. Examine o telefone de Maurício por informações. Ó, ganhei um troféu. Hackear, bora lá. Não posso continuar fugindo. Não posso fazer isso. Desgraçado daquele Aiden Pierce. Eu bati a sobrinha dele e agora ele não para de me perseguir. Quem é esse cara? O que eu vou fazer? Ele continua vindo. Eu preciso ir andando. Também você vai matar a sobrinha do Aiden Pierce. Você é foda. O protagonista, ele sempre tem habilidades sobre-humanas. Vamos dar uma explorada no cenário aqui, galera. Remédios? É, por mais que ele seja o fodão do videogame, ele também precisa de remédios, né, galera? Componente químico? Hackear? Pronto, galera. Por exemplo... Pelo menos pra mim, que vinha jogando muito Grand Theft Auto, tipo, jogabilidade, tipo, estranha um pouco. Ah, já descobri qual que corre. Será que dá pra pegar isso aqui? Não dá. Bom, vamos embora, vai. E aí, Maurice? E aí, qual é o problema, babaca? Ah, merda! Onde que você esteve? Quê? Você tá falando comigo. Te deixo só por 2 minutos. Me dá minhas balas. Eu joguei fora. O quê? Disse que ia matar ele. Eu pedi pra você guardá-las, George. Mas onde você estava? Precisei fazer uma ligação. Pegou o que queria com o Maurice. Você tá brincando. Vamos arrumar essa bagunça. Pare de admirar seu trabalho. Aí, está tudo ótimo, mas eu estou desapontado, Pierce.
Você não está conseguindo identificar o drama entre gangues que eu estou criando. Não gosto de deixar nada inacabado. Vamos tirá-los daqui. Não, tarde demais. Já está no fim e o Chicago está liderando. O jogo está acabando. Nós estamos sem tempo. Belo tiro. Fala sério, você não quer saber sobre a ligação que eu fiz? Tudo bem, então. Me conte sobre sua ligação. Que bom que perguntou. Tudo bem, temos um bando de corpos, tá? Temos 40 mil pessoas sobre nós. Precisamos distraí-los. Eu liguei para a polícia. Não fez isso. Ah, sim. É verdade. Então, quando a polícia aparecer e os soldados de Maurice chegarem, vai ser... George, diga que está brincando. Não, não. Eu liguei para eles também. Olha, vai ser uma bagunça no final do jogo. Assim você e eu podemos sair sem sermos notados. Mais tarde você vai me agradecer. Suspeitos armados. Ótimo. Os policiais chegaram pontualmente. Eu cuido deles. Pegue o Maurice e tire ele daqui. Maurice, por acaso eu tenho cara de motorista? Ele é o atirador. Ainda tenho pendências com ele. Besta. Polícia de Chicago. Se houver alguém aqui, sai e se identifique. Fuja escondido da polícia. Pressione X pra se abrigar. Galera, vou falar uma coisa pra vocês. Essa é a primeira coisa que vocês vão descobrir. Que X é o cover. Porque vocês vão... Sempre que você vai correr com o personagem, você vai pressionar X. Porque isso é um vício do GTA. Eu já sabia que R2 corria porque eu joguei um pouquinho na casa de um amigo meu. Por que escolher o maior jogo da temporada pra fazer isso? Queriam sacanear geral. Vamos ver. Quadra, temos dois corpos no porão do meio estádio. Gangster. Entendido. Fique em sua posição. Vamos enviar os forenses. Eu vou acabar fazendo cagada aqui, mas vamos lá. Entendido. Porra, já fui visto, velho. Que droga. Já ficou feio o meu vídeo já. Galera, é muita nubice eu morrer num vídeo de início assim? Polícia de Chicago, se houver alguém aqui, saia e se identifique. Segundo denúncia, procuramos gangsters. Vasculha a sala, eles jogam fujo. Aqui? Eles podiam ir brincar no quintal deles. Bom, tudo que a gente temos tem que fazer... Não ficar na linha de visão deles. Nossa, eu ainda tô acostumado. Por que escolher o maior jogo da temporada pra fazer isso? Bom, acho que eu já posso vir pra lá. Quadra, temos dois corpos no porão do meio estádio. Gangster. Eu acho que eu fiz cagada de novo. Entendido. Fique em sua posição. Vamos enviar os forenses e vasculhar os andares do estádio. Entendido. Quadrado. Não parece certo. Por que eles se matariam e justo aqui de... Cara, vai lá atrás da máquina lá. Parece um golpe de gangue. Espera. Você acha que foi vigilante? Isso, amigo. É, até que parece bastante com o tipo de justiça dele. Eu faria de tudo para pôr as mãos nesse filho da puta. Atrair. Isso, vai lá ver o que tem lá. Galera, que foda, velho. Galera, os gráficos tá bonito. Eu tô achando que tá legal os gráficos. Apesar de que, tipo, a galera falou que tá meio... Eu vi a galera reclamando muito que os gráficos de PlayStation estavam muito ruins. Eu não tô achando, galera. Até agora, pelo menos essa parte aqui tá bem legal. Eu joguei na casa de um amigo meu, mas eu não cheguei a jogar essa parte aqui. Bom, acho que eu posso ir nessa parte aqui. Pressione círculo para escalar. Ó. Oh. Eu sempre tenho que seguir o ponto amarelo, né? Toque em quadrado para ativar o perfilador. Oh, moleque! O que eu faço agora? Pelo outro lado. Vamos ver. Hackear. Siga o fluxo de dados até a sua fonte. A gente vai para outra câmera. Viu alguma coisa? Vamos fazer aqui. Não, nada aqui. Fluxo de dados. Ah, tá. Temos um viceroy conhecido na área VIP. Nós vamos interrogá-lo. Ok, estou subindo. É, mas ali eu não consigo. Calma aí, apressadinho. Não que queremos foda, nenhuma surpresa. Velho. Precisamos que você fique aí embaixo. Certo. Ah, aqui. Muda para outra câmera. Tá. Era essa câmera que eu tava, não, né? Matriculou o filho na pré-escola. Oh, aí sim, hein? Põe o filho na escola mesmo, filho, que senão...
Vamos lá, vamos seguir. Ah, aqui, ó. Vá até o andar superior. Ah, agora eu posso sair. É, Aidan Pierce, fica esperto aí, cara. Ele não vai sair dali, a não ser que eu dê um motivo. É, então vamos dar um motivo pra ele. Peças eletrônicas. O que eu faço com isso? Segure L1 pra abrir a roda de armas. Segure R pra selecionar. Isso aqui, criar. O que que eu criei? Alguém me explica o que que eu criei. R1 pra preparar o lançamento. Solte R1 pra jogar. Tá, eu tenho que jogar aqui, é isso? Ah, tá. Opa, tem que segurar a quadrada. É só morder a isca. Isso, amigo, vai lá, vai ver o que aconteceu lá. Cara, que foda. Galera, eu tô curtindo muito esse jogo aqui. Ah, eu já vou subir a isca. Vai, Gigaton, vai. Corre aí, Dan Pierce, corre. Ufa, moleque, chegamos. Vamos ver o que eu tenho que fazer agora. Você? Nossa, quanta gente, velho. Isso é babaquice, cara. Você não tem nenhum motivo legítimo. É só uma conversa. Use aí, o perfilador para detectar aqui, possíveis olha, recompensas de hackeamento. Que ideia é essa? O Jay não fez nada de errado. Pra trás. É dos Viceroys, não é? Isso é ilegal. Bom, tem que ir pra lá. Sem gracinhas. Mas eu me sinto... Galera, não sei quanto a vocês, mas eu sinto meio mal se eu não passar no ambiente e dar uma... Ah, é? Aí, Didi, relaxa, e dá tipo uma explorada. Algo me diz que se eu procurar a ficha de vocês no sistema, vamos ter. Se eu ficar moscando muito tempo aqui, eles vão me encontrar. As identidades. Acho que agora. Não, né? Não vou mostrar merda nenhuma. Ah, tem uma câmera ali pra hackear. Não, não vou hackear a câmera. Bora. Você tá filmando isso? Você vai ter uma filho da puta na internet. Tudo bem. Eu não preciso da identidade. Eu ia falar pra você sorrir. Ah, vamos pra lá, vai. Pode ter. Sei que tem alguma coisa aqui pra explorar, mas eu não vou explorar ainda não. Tem que vir até aqui. Nossa, eu tô no estádio, velho. Olha que foda. A polícia está prestes a interditar o lugar todo. Eu vou ficar preso aqui a menos que nós criemos uma distração maior. Eu quero cortar a energia e passar despercebido. Do estádio todo? Pensei que você quisesse manter o vigilante fora dos noticiários. Tudo está conectado ao CTOS com uma firewall poderosa. Eu preciso sair do estádio agora. Você pode encontrar o ponto de acesso mais próximo? Na próxima sala. Mas você terá que achar alguém com autorização da segurança. O segurança deve ter acesso. Com tantos policiais, tem que haver um por perto. Não acredito que eu tenho que hackear ali, né? Uma câmera de segurança. Tem um plano de evacuação? É claro que temos. Vamos dar início a isso. Não vamos evacuar 40 mil pessoas para brincarmos de polícia e ladrão. Tivemos um aparece as informações de todas as pessoas. Não tem nenhum problema. Aqui vai ficar cheio de viaturas da polícia de Chicago. Vai causar pânico. Vou tirar as fatal. Pessoas daqui com segurança. Sobreviveu, hein, cara? Interromper? Opa, esse cara aqui? Eu não posso fazer isso. Então encontre alguém que possa, por favor. Ah, tá, espera aí. Aqui é a rede do estádio. E agora? O que eu tenho que fazer? Aí, passa pro Barry. Fala pra ele me ligar o quanto antes. Né? É uma emergência. Sistema de segurança do estádio, vulnerabilidade detectada. Não sabia. Ah, quadrado. Crie um apagão. Segure ali um pra ver a roda já, selecionar. Não selecionou. Por que não selecionou? Ah, R1. Ah, tá. Agora eu tô com ele equipado. Agora eu aperto R1. Puta que pariu! Que foda, velho! Galera, desculpa o palavrão, mas... Nossa, cara! Olha que bagulho louco, velho! E agora, o que eu faço? Ah, tá. Eu tenho que chegar no ponto amarelo, certo? Sai! Tá, não, está lá embaixo. Ah, agora ele ensina como correr. Eu já aprendi, filho. Eu já sei como corre. Correr é a primeira coisa. Para correr livremente? Como assim? Onde você está, Jordi? Quê? Já fui. Eu sou alérgico a policiais. O Maurício também. Mas não se preocupe, eu te deixei um presente. Um amigo de um amigo meu vende carros usados. Tem uma belezinha esperando por você na garagem do outro lado da rua. Pode pegar ou largar, eu não me importo.
Vamos lá. Vou andar meio devagar aqui, né? O que é ser indisponível? O que isso quer dizer? Andar devagar é minha única opção aqui. O R2 não funciona. É, também se eu correr aqui vai ser meio, né, suspeito, né? Vamos ver. Alcançar. É, agora a gente vai ver o lado de fora. Bom, pelo que eu entendi, todo ponto amarelo você tem que seguir. Então, vamos lá. Saia da área de busca da polícia. Tô com estrela, galera. Tô com estrela, hein? Nossa! Pô, até que foi fácil, acho. Triângulo entrando. Triângulo vai ser sempre entrando. Acreditam que aqueles pontos piscantes no mapa são... Bom, R2 acelera, L2 freia, babá, freio de mão, X para olhar para trás de você. Isso eu vou confundir um pouco, viu? E o direcional digital para o lado para mudar a câmera. Vamos verificar pelo LED. Nossa, já comecei batendo. Galera, eu tô com um delay. Dirigir com delay, vocês sabem que é o terror, né? Vamos lá. Nossa, galera, a jogabilidade tá muito diferente. Muito. Tipo, pra quem joga GTA vai estranhar muito isso daqui. Muito mesmo. Sério. Mas tá bom, isso não quer dizer que esteja ruim, galera. Tá? A jogabilidade tá legal. Eu acho que é mais a questão de você se adaptar. Que merda, hein? Já logo eu bati no policial ali. Eu acho que eu vou demorar um tempinho pra dar perdido nesses policiais. Ou não, né? Ó, tinha uma reta. Vamos pegar essa reta aqui, vamos acelerar bastante. Acho que a gente vai ser capaz de dar perdido nos policiais. Isso tá me lembrando Need for Speed, galera. Tá muito Need for Speed a jogabilidade no carro. Será que dá pra hackear o semáforo? Ele pode estar em estacionamento. Vamos ver. É, esquadra, fique por perto. Puta, matei um cara. Eu acho que se eu atropelar as pessoas na calçada, eu vou chamar mais polícia. Esquadra aqui, 821, Adas. Estamos retornando. Eu precisava muito disso. O que que eu precisava, Arden? Consegui a porra do atirador. Só preciso forçá-lo, mas como? Me segura que eu dei perdida. É, Gigatão é foda, mano. E agora, cara, sai da frente aí. Eu preciso entrar na cabeça dele. Pra hackear o semáforo? Essa culpa tá matando ele. Ah, que da hora. Galera, tá bonito os gráficos. Eu tô achando assim, pelo menos aqui na parte de noite, a qualquer momento você pode pressionar Select para abrir o mapa do mundo. Pressionar X pra colocar um marcador no GPS. Vamos ver. Nossa, eu nem li tudo, velho. Eu tô meio... Vamos dar uma olhada aqui no mapa aqui. Adicionar ponto de passagem. O que é ponto de passagem? Ah, é o GPS, pra onde eu quero ir. Tá. Vamos lá. Ah, mas não fica marcado no mapa pra eu chegar lá? Vamos voltar pro mapa aqui. Gostava mais quando tinha aquele sistema de GPS mais legal, sabe? Igual do GTA, que fiz a sua certinho. Ah, tá, moleque. Agora sim, ó. Olha que foda, faz o traçado na pista também. Vocês estão vendo? Eu vou hackear todos os semáforos. Hackear semáforo é a coisa mais... Isso, aí vocês batem. Que da hora, velho. Vamos lá, galera, vamos lá. Vamos seguindo aqui. Pô, tá bonito seu carro, hein? Galera, X pra olhar pra trás. Eu vou estranhar muito isso aqui. No GTA é o R3, não é? Pô, eu tô a 1 km de onde eu tenho que chegar. Um pouco mais de 1 km, então acho que dá pra chegar fácil. Parker Square conectado. Segundo eu li na internet, não dá pra atirar enquanto você está no veículo, galera. Eu não sei se isso, até que ponto isso é verdade, tá? Eu vou hackear todos os semáforos. Todos. Porque hackear semáforo é divertido demais. Senta aí, amigo. Galera, apesar de eu estar com delay, eu tô jogando super bem aqui. Não tô tendo problemas, assim. Mas essa jogabilidade do Hot Dogs, galera, pra quem vem do GTA, vai dar um pouquinho de trabalho pra se adaptar. E é boa a jogabilidade, galera, tá? Ela não é ruim, ela é diferente. A física dos carros é um pouco...
E o gráfico da cidade, assim, no geral, eu tô achando legal, galera. Apesar do pessoal falar, nossa, dizendo que tem um downgrade enorme pro S3, na minha opinião, tá valendo a pena comprar o Watch Dogs. Se você pretende comprar, até do que eu vi aqui agora, tá legal o jogo, viu, galera? Isso já era esperado, tá, galera? Não adianta dizer que, porque esse jogo foi pensado na próxima geração, então não tinha como esperar algo próximo de GTA. Onde que eu tenho que chegar aqui agora? Vá ao seu esconderijo. Pressione círculo para se esconder no carro. Como assim? Devoção religiosa? Eu acho muito legal esse negócio de aparecer, tipo, tudo sobre as pessoas na rua. Vamos ver onde que eu tenho que ir agora. Ah, tá. Body Dumpers. Tem uma escada aqui pra subir. Explodir? Não quero explodir nada, não. Galera, a Ubisoft só vem acertando nos jogos, né? Nossa, todos os jogos que ela tipo... Ela é meio que o que o Electronic Arts foi no PS2, até mais, assim, na época do PlayStation 2, alcançar. Ah, tá. Aqui que é o cafofo do Osama. Aqui que é onde o Bang fica louco. A Batcaverna, tá ligado? Esse pessoal ouviu umas histórias, eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Por que está sentado aqui? Vai brincar com seus amigos. Eles estão aqui. Ele venha. Não como antes. Jackson, eu já convidei ele. Faz tempo. Ligou pro número certo. Querido, o seu tio é uma pessoa diferente. Mas não quer dizer que ele não se importa. Concluído, vá ao seu esconderijo. Acredito que a informação sobre encontrar Maurice estava correta. Ganhamos o acesso ao CTOS enquanto a polícia estava distraída com vocês. Já que todos vamos ganhar com isso, compartilharemos o que temos. Isso permite que você tenha acesso à rede CTOS. Ainda estou trabalhando em algo maior. Me dê um tempo. Abrir a árvore de habilidades. O que é a árvore de hackear. Pressione quadrado para abrir e fechar os portões e garagens. Deixa eu selecionar. Eu não quero gastar pontos? Que pontos? Bom, gastei. Depois a gente vê isso aqui. Combate. Que galão aí. Tá. Bom, pra onde que a gente tem que ir agora? Use seus esconderijos para descansar. Descansar muda a hora do dia, repõe o foco e salva o seu jogo. Isso também reiniciará o seu nível de criminalidade. Como assim? Não disponível durante missões. Lógico, quem que vai dormir? Tipo, você tá perseguindo alguém, você vai dormir na hora da missão. Bom, se ponto amarelo é tudo que eu tenho que seguir, provavelmente isso daqui é o que eu tenho que fazer agora, né? Triângulo usar. Cama. Me segura que eu vou lhe usar. Porra, tem despertador também. No GTA você dorme 6 horas aqui. Aqui você pode marcar o tempo que você quer dormir. Vamos acordar tipo umas 4 horas da tarde. Não, você não é tão dorminhoco assim, né? Vamos acordar cedo. As melhores pessoas acordam cedo. Vamos para o
Fala a verdade, galera. Não parece que a qualquer momento vai bugar as coisas assim, ó? Não parece que vai travar o PS3? Ou é só eu que tenho essa impressão? Lena Pierce. Acho que é essa sobrinha dele, né? Só me lembro dela daquele jeito. É impressionante. Nunca é um sonho do seu rostinho na janela me esperando. Ou da dancinha desajeitada que ela fez. É sempre o mesmo pesadelo. Arma desbloqueada. Oh, me deram um revólver, até que enfim. Quando é que eu vou matar as pessoas? Bom, estamos chegando a mais de meia hora de gameplay e eu não matei ninguém ainda. No vídeo do Gigaton, isso é um milagre. Eu não vou descansar de novo, vamos dar uma explorada aqui. Bom, galera, o vídeo vai ter aproximadamente uns 40 minutos, tá? Vai ser o vídeo mais longo do canal. Tenho que esvaziar a minha cabeça. Sorte minha que essa cidade é cheia de distrações. E elas não podem se esconder. Saia do quarto do motel. Eu tô no motel, velho? Perfil de pessoas por atividades criminosas perto do seu esconderijo. Galera, eu tô num motel, o esconderijo dele é num motel. Segure o quadrado para hackear alvos perfilados. O que é um alvo perfilado? Bom, deve ser as pessoas, né? Pintor amador. Vamos hackear esse cara. Eu preciso agradecer a CTOS. Uma pequena falha no software de reconhecimento facial e tenho acesso a informações sobre qualquer pessoa. Agora não sei se eu desço lá embaixo ou se eu fico aqui em cima. Ih, fiz merda ali, hein? Eu não queria explodir. O que, que aconteceu ali? Explodir. Deve ter explodido alguma coisa. Vou escalar? É, já vamos pular lá pra baixo. Nossa, quer ver? Morri. Não. Escaneando o possível local do crime. Achei, acho que achei o cara, hein? Ele está fora de controle. Mas não vou deixá-lo ferir ninguém. Crime detectado. Basta rastrear sua ligação e ele é meu. É, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque ele já está muito grande, tá? É só para mostrar como ele está no PlayStation 3 mesmo. As minhas impressões. Vale a pena, galera. Se você tem um PlayStation 3, vale muito a pena. Mas não espere gráficos incríveis. Vai pela diversão. Porque ele foi pensado para a próxima geração. Se você tem um PC bom, vale mais a pena você jogar no PC. Ele tá com um ótimo visual, tá? Tá lindo. Mas na próxima geração, galera. Nessa ele tá mais ou menos. A jogabilidade tá muito boa. Tá diferente. Mas com 10 minutos de gameplay, você se adapta. E é isso aí, galera. Se você curtiu o vídeo, você já sabe o ritual. Tá? É isso aí, sucesso, abraço e até mais.